Até que enfim você veio, Paulo. Como assim? Você me mandou arrumar outra pessoa? Isso mesmo, Antônio. Bom, então vou mostrar para o seu marido o seu quadro que você fez comigo. Antônio, é o seguinte. Eu não sou a Paola. Como você deve ter percebido já, está falando que eu estou diferente. A Paola e eu fizemos esse tipo de coisa, de trocar, invertermos os papéis quando ela não está mais satisfeita ou feliz com alguma coisa ou com algum momento. Eu devo algum tipo de obrigação ainda com a minha irmã gêmea. Isso explica muita coisa. Cabelo diferente, a maquiagem, o perfume, quando você chegou, já notei de. Enfim. Você me evitando, gostava tanto. Bom, é isso, Antônio. Estou com um problema enorme da empresa. Precisando de 1 milhão de dólares agora. Nossa, mas é muito dinheiro. Bom. Eu conheço só o Patrick Assunção. Multimilionária aqui das redondezas. Talvez ele pudesse ajudar a empresa, porque vocês não podem pedir pelo que eu soube, pelo que eu li, nem para os bancos. Estão com quase tudo hipotecado. É. Tá complicado. Temos a casa de Angra. Que estamos pensando que vamos fazer. Ajudaria em partes também os nossos problemas. Bom, mas muito obrigado pela dica. Dispõe. Muito educada você. Até mais. Até. Paola, você não vai acreditar! Senta aí, tenho ótimas notícias. Tá bom. Seu carro já foi vendido. Bom. E o melhor de tudo, por 1,5 milhão. Nossa, uma boa quantia. Isso mesmo. E a nossa casa em Angra depende da vovó. Ontem eu já vi sinais de que ela está um pouco melhor. Bem melhor, né? Exato. Temos que falar com a vovó. Bom, então, eu tenho que aproveitar e falar com você, Stephanie, já que estamos só nós aqui nessa sala. Ou vamos para um lugar mais reservado? Pode falar, não tem ninguém aqui.